No mundo todo, os problemas enfrentados na velhice são um grande empecilho para viver plenamente, né, até o fim da vida. No quesito saúde, há uma série de comorbidades que prejudicam a qualidade de vida, a disposição, a independência do idoso. Problemas cognitivos, como a doença de Alzheimer, né, por exemplo. E no quesito social, o idoso também enfrenta dificuldades, principalmente em países de baixa ou média renda, que não oferecem condições básicas aí para uma vida digna para as populações mais pobres, como é o caso do Brasil. Dificuldades financeiras, baixa inclusão digital e socialização precária são alguns dos empecilhos para uma velhice plena, né? Para aquele melhor momento da vida que a gente espera ele chegar para poder curtir tudo e às vezes chega nesse momento e não tem saúde. Vamos falar sobre isso então? Vamos pensar na velhice? Comigo aqui no nosso Vida Sem Filtro, o secretário de Assistência Social, Hudson Moreschi. Hudson, bom dia, bem-vindo. Bom dia, Elis. Bom dia a todos que estão nos acompanhando. Uma satisfação estar participando aqui novamente. Participa também desse bate-papo a psicóloga Regiane Rotti. Bem-vinda, bom dia para você. Bom dia, obrigada. E vamos, claro, falar muito sobre atividade física, né? Márcio Santos, fisiologista do exercício físico, está aqui com a gente. Márcio, bom dia, bem-vindo. Bom dia, muito obrigado pelo convite para nós estarmos tratando aqui sobre saúde, qualidade de vida dos nossos idosos, que é um assunto super importante. E o seu José Arnaldo Brágio, que tem 66 anos, é nosso convidado também para esse bate-papo. Seu José, bom dia, obrigada pela presença aqui. Bom dia, Elisa, é um prazer estar aqui. Com satisfação que eu participo do Cascavel e da Sociedade do Idoso, o qual me dá muito prazer e satisfação. Faz tempo que o senhor está participando do projeto, faz, seu José? Faz quase um ano que eu estou lá e faz com que a minha vida se torne mais ativa e o relacionamento entre os idosos faz com que a vida tenha um relacionamento assim mais agradável e ao mesmo tempo toma o tempo da gente, não deixando a gente ansioso. Põe um pouquinho mais perto, seu José. Como era a sua rotina antes, para a gente entender como um programa desse faz diferença, né, na vida do idoso, que às vezes está lá dentro de casa, quietinho, não está interagindo muito. Como era a sua rotina antes, seu José? Pois é, a diferença é que em casa você fica sozinho, entre quatro paredes, você não conversa, você não tem atividade, você não vê ninguém. E assim, participando com atividade e recreação, a gente se diverte e, ao mesmo tempo, a alegria volta ao coração da gente. O senhor se sente mais feliz hoje? Muito mais feliz. Que bacana, né, Hudson? Quantos idosos participam do Cidade do Idoso? Felicidade do Idoso? Nós temos hoje, então, no Parque Tarquínio, um espaço que nós denominamos Cidade do Idoso. Como o próprio nome diz, é um espaço criado pelo nosso prefeito Paranhos, para que, de segunda a sexta-feira, das 8 da manhã às 5 da tarde, nós temos ali uma oportunidade para que os nossos idosos possam ter atividades físicas, poder ter um espaço de conversa entre outros idosos. E ali é para todo o público que tenha acima de 60 anos, independente do seu perfil socioeconômico, que é uma grande dúvida que existe. Ah, é só para pessoas em situação de vulnerabilidade? Não, a Cidade do Idoso é um espaço para todos. Basta ter 60 anos completos e vir participar com a gente. Porque o grande segredo, Elis, é a pessoa estar em atividade, independente da sua idade. Fazer um exercício físico, estar dialogando com outras pessoas, trocando experiências. Isso faz com que a nossa mente esteja bem e o nosso corpo também. Quanto tempo já tem o projeto, Hudson? Nós iniciamos lá em 2020, em plena pandemia, com todos os cuidados. Nós iniciamos com atividades online, fomos desenvolvendo o programa e hoje temos lá mais de 1000 pessoas idosas que estão participando com a gente de segunda a sexta-feira. Lá nós oferecemos também um café da manhã, um almoço, café da tarde, tudo gratuito, Elis. E o mais bacana, nós temos lá um espaço também para quem está nos assistindo e queira ser voluntário. Aquela professora aposentada já que queira ter uma atividade, está um pouco triste em casa e tem ali o dom de ensinar, de ensinar, de ser professor, pode ir lá também ter com a gente um momento lá de fazer sua atividade. Profissionais da área de saúde, enfermeiros, médicos, nós temos lá voluntários que são policiais rodoviários federais, como eles têm uma escala de 24x72, nos permite também de ser voluntários com a gente. Então é um espaço democrático, participativo, para toda a comunidade, em que a gente está, além de fazer o bem para as nossas pessoas idosas, estamos fazendo o bem também para os voluntários, porque para eles estar lá é uma grande alegria e satisfação e faz também o bem para a pessoa. Então é um espaço muito bacana, um espaço muito especial para nós.
revigora passar por lá, gente. Você bate papo, você só vê gente alegre, feliz neles. Realmente, o projeto faz diferença na vida deles. Regiane, vamos falar disso, né? A gente está falando de três pilares do envelhecimento saudável. Daí um é a questão física, o exercício físico, né? O social, que está inserido em algum projeto. Né? Interagir e a questão cognitiva. E isso também contribui, né? Contribui bastante, né? Que nem assim, né, estamos falando de 60 anos, 65, mas o envelhecimento cognitivo de todas as pessoas começa a partir dos 40 anos. Todos nós começamos a ter um leve declínio, então onde nós já temos que estar cuidando dessa questão de atenção, memória, que é o que mais afeta, principalmente todo mundo fala da falta de memória, né? Mas a falta de memória, às vezes, é porque a gente não presta atenção, então não codifico para formar uma memória. E sem contar também as questões que nem falou. Não tenho alegria, estou em casa, fico depressivo, não trabalho, fico acomodado. Então, quanto mais você fica acomodado que teu cérebro não trabalha, mais ele vai declinando, sabe? A gente tem que estar em constante atividade, exercício, né? Tanto físico, nosso colega vai falar, mas a mente, a gente precisa estar trabalhando ela o tempo inteiro, né? Então, entrou nos 40 anos, gente, não é que tem um sinal de alerta, nossa. Não, faz mas parte, já, é um processo faz natural, parte, né, é natural isso, né? Mas só que assim, se eu não tenho cuidado, se eu sou uma pessoa que fica ali alienada, só na frente da televisão, não faço nenhuma atividade, não converso com o vizinho, não faço nada, você vê esse processo aumentar muito rápido, né? Aonde hoje em dia, né, que nem lógico, o Alzheimer a gente sabe que não tem cura, que não existe, muitas vezes é uma questão genética, né? O Parkinson também, tem pessoas que têm Alzheimer, mas não tem o Parkinson. O Parkinson hoje em dia tem pessoas que desenvolveram pela questão emocional, não é uma questão genética mais, né? Que nem antes a gente via muito caso genético, hoje em dia não. Então, assim, o emocional e da pessoa, né, com mais idade ou menos, a gente tem que estar cuidando, as pessoas têm que estar olhando essa questão emocional, porque a depressão faz com que eu fique quietinha em casa, não queira sair mais, então assim, eu não faço mais nada, e às vezes os familiares não têm uma noção de que a pessoa está passando, né? Ai, às vezes assim, quem tem pai, mãe, né, em casa, às vezes por conta da memória ele começa, ai, preciso fazer tal coisa? Você repete. Daqui a pouquinho a pessoa te pergunta de novo. E as pessoas não têm paciência para isso. Mas é uma questão o quê? Cognitiva. Se eu não trabalhar questão de memória e atenção, vai ter falhas, né? Então, assim, até eu trabalho, eu tenho uma pós voltada especialmente para isso. Reabilitação neurocognitiva para idosos. Porque é onde que a gente trabalha trazendo o quê? Vai ter melhora no quadro? Não existe a palavra melhora, mas sim qualidade de vida para essas pessoas, porque é trabalhado toda semana algo constante aonde ele começa se mantém ativo. Começa a manter ativo, que é a parte cerebral que precisamos, né? Que nem eu falei, a nossa atenção é visual ou auditiva. E às vezes precisa ser treinada, né, Regina? Ela precisa ser treinada. Se você não treina, ela vai ficando com falha. Com falhas, todos nós ficamos, né? Então a gente não pode pensar na velhice só quando chega lá na velhice, tá, gente? Tem que pensar antes. Antes. A Márcia, até sendo fisiologista aqui do exercício físico, Márcia, se a gente tivesse outra cultura, né? Se os pais educassem pra lá, quando a gente, enquanto criança, já estivesse começando a se preparar pra nossa velhice, certamente a gente teria longevidade aí com muita qualidade de vida. Com certeza, Elis. O processo de envelhecimento já inicia após o nascituro, né? Nasceu, já começa o processo de envelhecimento, né? Tudo bem que tem os estágios de desenvolvimento motor, né? Mas se cognitivamente a partir dos 40 anos já começa o declínio, no físico, a partir dos 30 anos, aquela pessoa que está no hábito do sedentarismo já começa a perder músculos. E a perda de músculo leva à abertura de uma janela de imunidade, que aí abre possibilidades para inúmeras doenças acometerem o organismo do ser humano. Então, ser ativo hoje, ele é fundamental para que você chegue num período da vida, né, ou lá na melhor idade, chegar com qualidade de vida. Se você perde músculo durante a tua vida pela inatividade, você vai abrir essa janela de imunidade que vai estar aberto para todos os tipos de doenças. O sedentarismo leva à obesidade, leva às doenças crônicas, leva a doenças como diabetes, né? Leva à hipertensão, leva problemas cognitivos,
o Parkinson, né, leva também a outras doenças mais severas, tipo o câncer, né? O exercício físico, ele tem a possibilidade de reduzir todas essas chances, mas para você chegar lá na melhor idade com qualidade de vida, é preciso, é necessário que você tenha hábitos de uma boa alimentação, um sono regular, o exercício físico como meta número um no dia a dia. Eu prefiro hoje fazer o exercício físico do que tomar remédio todos os dias. Lembrei de um caso agora aqui, eu fui visitar um amigo meu no hospital que fez cirurgia, e fui acompanhá-lo no hospital, e durante a noite chegou um senhor de idade, um médio mais ou menos 80 anos, obeso, com fratura, né, porque daí qualquer tombo leva o risco de fraturar, né? Algumas fraturas podem levar à morte, né? Se for uma fratura de fêmur, por exemplo, é um risco que a pessoa corre de ir a óbito, né? Por consequência, que a sua condição física, ela não está adequada. Uhum. Então, para nós chegarmos lá na terceira idade com potência, com músculo, é necessário hoje trabalhar a musculatura, fortalecer a musculatura, dormir bem, se alimentar bem e chegar lá no estágio dos 60 aos 80. Hoje a expectativa de vida aumentou significativamente. Com exercício físico, já existem alguns estudos que já afirmam que quem realiza a prática de exercício físico, ele ganha uma sobrevida de 7 a 10 anos a mais. É tempo, né, gente? Né? Tem que pensar. Então, imagina nisso. 7 ou quer. 10 anos a mais de tempo a mais com os netinhos, né? Então, e com qualidade de vida. Exato. Não ser aquele idoso. Antigamente tinha a ideia de que o idoso se aposentou e fica esperando a morte, né? Não, hoje não existe isso. Hoje existe idosos que são super ativos, né? Com uma mentalidade excelente, igual uma pessoa de 30 anos. Por quê? Porque ele faz exercício físico, ele cuida da sua saúde. E cuidar da saúde, necessariamente, ele tem que não ser sedentário. Ele tem que fazer trabalho de força muscular, tem que fazer trabalho aeróbio, tem que fazer o cardiozinho dele, para ele chegar com uma qualidade de vida e saúde, né? Que é o mais importante de tudo. Chegar lá na terceira idade bem fisicamente e bem cognitivamente. O exercício físico faz com que essa janela de imunidade aumente, e aí, se está aumentado, logicamente, eu vou ter menos problemas de doenças. Menos gripes, né? Menos vírus, possibilidades. Se pegar porventura, pega, não é imbatível. Mas se pegar, ele vai ter uma agressividade muito menor do que não fazer nada, né? Estar sedentário, a janela de imunidade aumenta e aí abre-se as possibilidades de agravamento das doenças. E, né, sem contar ainda a questão hormonal, né, Márcio, que isso traz felicidade. No próximo bloco a gente vai falar disso, até porque tem uma personagem que a gente vai mostrar, que é a aluna no Márcio, que transformou a vida dela e saiu de uma depressão por causa do exercício físico. Então a gente faz esse intervalo, fica aí com a gente nesse bate-papo, né, porque a gente quer o quê? Motivar você a se mexer, a cuidar do seu cognitivo, do seu social, interagir com as pessoas, né, e ter qualidade de vida na velhice. Estamos de volta com o nosso Vida Sem Filtro, falando hoje sobre os pilares, né, para o envelhecimento ativo, com qualidade de vida, que é o cognitivo, social e o físico. E agora a gente vai conhecer a Maria Helena, que tem 74 anos. Ela saiu de um quadro de depressão através da inclusão do exercício físico aí na sua rotina. Me chamo Maria Helena, tenho 74 anos, comecei a fazer o exercício, faço tudo exercício, o pilates, a caminhada, a ir, tudo moderado, tudo tranquilo, saí de um quadro de depressão, eu andava muito depressiva, a minha qualidade de vida, meu sono, tudo melhorou, estou bastante satisfeita. Tranquila, adoro vir fazer os exercícios e estou muito bem.
Que maravilha, né, gente? Que exemplo, ó, pra gente se motivar aí e mudar, sair da depressão com exercício físico é fantástico. Estão participando aqui desse bate-papo, né, sobre os pilares do envelhecimento, o Hudson Moraes, que é secretário de assistência social, a Regiane Roth, psicóloga, que acompanha a gente nesse bate-papo, o Márcio Santos, fisiologista do exercício físico, e também o seu José Arnaldo, que tem 66 anos e já transformou a vida dele por esse projeto, né, do Cidade do Idoso. Márcio, gostaria que você comentasse, já que a Maria Helena é sua aluna, né, e você assistiu toda essa mudança. É um caso interessante, né? Eu chego até a emocionar, porque o trabalho nosso é para o outro, é melhorar a qualidade de vida do outro, né? A dona Helena, ela vive com esse processo de depressão há tempos já, né? Então, foi um processo que demandou bastante cuidado com ela, né? E tive que verificar alguns parâmetros fisiológicos dela que estavam fora do padrão de normalidade, né? O idoso, quando está num processo de depressão, ele é muito perigoso, porque durante o sono nós temos um hormônio, né, chamado hormônio do sono, melatonina, que não produz, né? E além de não produzir, existe um líquido na base do nosso cérebro, né, que é um metabólito do sono, se chama 5-hidroxintolacético, que quando esse líquido ele diminui no nosso cérebro, no cérebro da pessoa idosa especificamente, corre-se o risco de levar essas pessoas a ter ideias suicidas. Então, isso é um risco enorme para o idoso. Então, o que eu tive que fazer com ela? Fazendo todas as análises nela, eu identifiquei que ela não estava dormindo bem, não estava se alimentando de forma correta. Aí eu fiz algumas orientações para ela, retirar alguns tipos de alimentos que fazem um processo inflamatório intestinal, porque o nosso intestino e o nosso cérebro têm uma ligação direta, né? Então, tudo que passa pelo nosso intestino, o nosso cérebro faz adaptações. Então, quando eu regularizo através do exercício físico, através da alimentação, né, a boa orientação faz a mudança no estilo de vida da pessoa. Então, quando eu consegui estimular ela através do exercício físico para que ela dormisse bem e melhorasse o sono, porque é no sono que vai haver toda uma reprogramação hormonal, né, que vai melhorar e dar qualidade de vida para ela. Então, a partir do momento que eu consegui estabelecer que o sono dela melhorasse, eu consegui trabalhar vários outros aspectos hormonais, porque a reação é em cadeia. Então, eu consegui fazer com que ela saísse desse quadro de depressão de uma forma assim, um pouco mais longa, porque eu estava num quadro de moderado a severo, né? E claro que não foi somente o exercício físico, teve acompanhamento com o psicólogo, teve acompanhamento com o psiquiatra dela, né? Então é uma junção de profissionais atuando na mesma linha de pensamento para que ela pudesse sair desse quadro, né? Evoluir, e hoje ela está feliz, que, né? Bom, né, e está totalmente incentivando outras pessoas a fazerem exercícios físicos. Regiane, gostaria de complementar, né? Porque quando a gente fala da depressão, a gente sabe quanta gente até às vezes não quer sair de casa, e não. A família tem que estar com esse olhar atento, né, para estar motivando essa pessoa. E se realmente não conseguir, aí primeiro tem que buscar esse profissional, né, para depois às vezes se inserir. Às vezes não tem vontade de ir para o projeto, não tem vontade de fazer uma aula, não tem vontade de estar ativo, né? Mas não porque ela não queira realmente, porque a depressão é que impede isso. A depressão, ela impede muitas coisas, né? E até a pessoa lá aceitar que ela precisa de tratamento, às vezes leva um tempo, né? Então, assim, às vezes a família tem que ter um olhar diferente, né? Os filhos, né? Ou mesmo antes, eu começo a ter um processo onde eu fazia algumas coisas, hoje em dia eu não faço mais. E também, o que acontece nessa terceira idade? A pessoa, ela vai envelhecendo, o que acontece? A família começa a retirar coisas do que a pessoa fazia. Né? Um simples varrer de uma casa. Você começou a varrer, largou a vassoura lá, não vai varrer mais. Deixou queimar uma comida. Não vai. Lógico, tem que ter um olhar, que nem, por exemplo, quando mexe com algo um pouquinho mais perigoso. Mas a família começa a retirar. Você fazer isso, você não tem mais idade para isso, né? E começa a ter, às vezes, a família mesmo tem um preconceito contra a pessoa idosa, né? Então, nós temos que quebrar esse tabu. Porque pessoas a partir de 60 anos, não importa, 80, não importa. Ontem até eu recebi um videozinho de uma mulher de 80 anos fazendo atividade física e eu. Né? Que você fica assim, não,
não acredita que a pessoa tem, né? Então, assim, por que, que ela não pode estar? Não, você está velho para fazer. Não, a pessoa não está velha, jamais vai estar, né? Então, assim, a família tem que começar a ter um olhar, ou mesmo a pessoa ter um olhar para si e falar assim, não, opa, eu não quero mais sair de casa, porque começa, a depressão, ela começa a dar os indícios, né? E assim, e a questão emocional, as pessoas também, o que acontece? Psicólogo, ah, estou indo psicólogo, eu não quero falar para ninguém. As pessoas ainda têm vergonha disso, sabe? Como eu vejo ainda, como as pessoas têm vergonha de falar que tá indo no psicólogo, que está fazendo um processo terapêutico. Não, eu falo, gente, hoje em dia quem faz terapia é um privilégio. Quem tem essa oportunidade de estar fazendo, né? Que nem a sua paciente que teve toda essa equipe em volta dela, né? Mas assim, vamos começar com alguma coisa, né? Atividade física, vamos começar de leve. Não adianta querer, não, você vai no psicólogo, você vai fazer isso, você vai fazer aquilo. Não adianta impor. Sim, você tem que ir com conversas. Vamos procurar, faz uma sessão para você ver como que é. Vamos procurar um profissional que já trabalha com idoso, que trabalha com isso. Vamos numa sessão, se você não gosta, duas. Faz um combinado, que nem a gente faz estilo com criança. Pelo menos duas. Pelo menos uma, duas sessões. Se você não gostar, então a gente faz outra. Psiquiatra também é outra área que as pessoas têm um preconceito muito grande. Nossa, vou ter que tomar uma medicação. Mas às vezes é necessário para sair desse momento de depressão que está, né? Que nem no caso dela. Muitas vezes não consegue só com terapia, não vai conseguir só com uma atividade física. Vai ter que entrar com medicamentos. E é por um período. Né? Pensar dessa maneira, por um período, melhorou, vai fazendo o desmame, né? Mas assim, a família, vamos duas sessões, não, vamos no projeto, vamos lá conhecer o projeto? Ah, não quero. Então, acha um dia que você quer, sabe? Não é aquela coisa, vamos, sabe? Porque quando você empurra, a pessoa não vai querer, né, aos poucos. Ah, vamos lá conhecer, eu vou com você. Eu já trouxe várias pessoas aqui, igual está o seu José hoje, mas a gente já trouxe outros idosos que participam do projeto e que contaram a transformação, né, que foi a sua vida a partir do momento que começaram a participar. Seu José, lá o senhor faz atividade física lá também? Sim, fazemos atividade física com o professor e também uma caminhada no Parque Tranquilo, que é excelente. E hoje, para mim, é um prazer enorme participar dessas atividades, porque me faz falta se eu não o fizer. Mas é isso, né? Desenvolve esse prazer pelo exercício. Antes o senhor fazia, não, seu José? Não, antes eu era quieto em casa, sem fazer nada. Aí ali motivado com os amigos que já, isso, já fez ali. Isso, motivado com os amigos, com pessoas da mesma idade, sem ser julgado e sem julgar ninguém. Faz com que a atividade se torne prazerosa. O senhor vai todos os dias, seu José? Sim, com prazer. Que quais outras atividades que o senhor gosta de fazer lá no Cidade Perigosa? Nós temos aí a caminhada, o exercício e o alongamento, que faz parte do dia a dia, faz com que a gente seja mais ativo. E fora isso, tem outras oficinas lá também, né, Hudson? Quais são as outras atividades? Sim, nós temos atividades diversas, todas com o objetivo de ter a interação social das pessoas idosas. Porque, como foi dito aqui pelos profissionais, às vezes, pelo simples motivo de você ter uma pessoa do seu lado ali, que você consiga dialogar, trocar experiências, trocar angústias também, que todos nós temos, só esse simples ato já faz muito bem para essa pessoa, o que às vezes ela sozinha em casa, trancada, não teria essa oportunidade. E hoje nós temos também um desafio muito grande, que com as tecnologias que trouxe muitas coisas boas, também nos distanciou como família. Então, às vezes, a gente está naquele domingo, na hora do almoço, em vez de estar dialogando em torno da mesa, a gente está todo mundo no celular ali, preocupado com alguma outra coisa. Então, a gente, ao mesmo tempo, está próximo e distante. Então, isso dificulta muito a nossa interação, nossa comunicação. Então, isso também traz alguns prejuízos para nós como pessoa, né? Independente da idade, eu estou falando, né? Então, esse significado a gente traz também lá para a nossa Cidade do Idoso, trazendo profissionais diversos, psicólogos, assistentes sociais, trazemos profissionais da área de saúde, trazendo sobre orientações de beber água, que é algo que às vezes a gente esquece na nossa rotina. Então, semana passada foi lá uma doutora falar sobre a importância de beber água, os benefícios que traz para a sua saúde, o benefício para os rins. Então, são assuntos diversos que nós procuramos
não tornar uma rotina chata, sabe? Ah, eu tenho que ir lá de novo, porque naquele horário eu vou ter tal atividade. Então, a gente diversifica para que seja uma atividade leve, saudável, que a pessoa sinta vontade de ir até a cidade do idoso. A gente até falou da outra vez, né, Hudson, que às vezes eu falo assim, ah, eu não gosto de artesanato. Lá vai ter oficina de artesanato. Não, tem artesanato, tem muitas outras coisas para fazer lá. Tem dança, né? Tem os bailinhos também. Tem os jogos de tabuleiro também, que os idosos gostam demais, são competitivos, né? Então, a gente está todo tempo usando a criatividade para diversificar as ações. Lá nós temos uma equipe muito boa, são mais de 10 trabalhadores que lá de segunda a sexta se dedicam, trazemos parceiros, voluntários, porque, como eu disse, às vezes nós não temos o poder de uma fala sobre determinado assunto, mas a gente vai, busca um profissional, um médico, um enfermeiro, que vai lá um professor de educação física para trazer essa informação e fazer com que o serviço fique completo. Tá certo. A gente segue ampliando o assunto no último bloco. Voltamos com o nosso Vida Sem Filtro, falando sobre os pilares de um envelhecimento ativo que envolve o cognitivo, o social e o físico. Márcio, seguinte, quem ainda não investiu nisso, né? Pensando lá atrás e já chegou na maioridade, né? Na melhor idade, depois dos 60, e às vezes tem dificuldade ainda em fazer o exercício físico. Sempre vale a pena começar. Para ontem, inicia e já... Porque a melhoria que você vai ter na qualidade da vida e no bem-estar físico e psicológico é enorme. Os ganhos, eles são, como eu disse antes, quem fica parado vai para o cemitério mais cedo, infelizmente. Quem se movimenta tem uma possibilidade muito maior de sobrevida. Então, 7 anos, 10 anos a mais de vida, eu quero ter. Então, eu vou fazer exercício físico, sim. Quanto antes começar, melhor, né, Márcio? Isso. Agora, aquelas pessoas que têm alguma dificuldade de mobilidade, ou que falam assim, ah, eu tenho muita dor no joelho, tenho dor no quadril, como é que eu começo um exercício físico? Isso vai melhorar também? Melhora muito, mas aí nós temos que ter os devidos cuidados, né? Aí nós temos que ter uma orientação mais aprofundada, mais adequada, fazer uma excelente avaliação para resolver de fato o problema nesses casos. Uma indicação que pode fazer exercício físico dentro da água, que daí o que vai acontecer? Nós não temos a atmosfera agindo sobre o corpo, não tem um peso. Então, na água, nós temos uma possibilidade de fazer os movimentos, né? E chegar ao objetivo, que é melhorar a qualidade de vida dele. Agora, se ele está num processo inflamatório, nesse caso aí eu não coloco ele para fazer exercício. Primeiro, eu tenho que tratar a inflamação. Uhum. Então, primeiro passa no médico, né? O médico faz o receituário melhor que seja para aquele caso dele. Melhorando essa inflamação, opa, agora nós vamos fazer exercício físico com o objetivo de fortalecer essa musculatura e fazer com que esse... indivíduo tenha qualidade de vida de uma forma mais prazerosa. Inclusive, né? O Márcio trabalha aqui no ginásio de esportes, né? Na Secretaria de Esportes. Quantos idosos vocês atendem? Porque é uma oportunidade para você, às vezes, que quer se exercitar, que quer ter um acompanhamento. E gratuita, né? Uhum. Então, o Cascavel, hoje, nós temos 3 polos de piscinas ofertando hidroginástica. Então, anualmente, nós temos mais de 130 mil atendimentos, né? Então, as piscinas, elas funcionam no período da manhã, da tarde e da noite. Então, das 7 da manhã até as 9:30 da noite, tem aula hidroginástica, tem a oferta de caminhada orientada no período da manhã, tem o Pilates solo, que a Secretaria é uma novidade agora, que a Secretaria está desenvolvendo, né? Temos aí então para quem quer ficar parado, ele vai ficar porque quer. Atividade, opção, exercício para fazer, tem. Tem o Felicidade do Idoso, que também oferta outra gama de atividades, né? Mais abrangente ainda, porque daí envolve mais profissionais, né? O exercício físico é vida, então não fique parado, vamos se exercitar. Quanto mais parado ficar, mais adiposidade você acumula. Mais ganho de peso você tem. Se você ganha de peso, mais doença você ganha. Então, controlar o peso, controlar a alimentação, controlar a hidratação, idoso geralmente esquece de tomar água, né? Então, a cada 30 minutos, um copinho de água, ou uma hora, um copinho de água, né? Isso vai depender muito de uma pessoa para outra, né? Existe um cálculozinho bem simples para você tomar água de forma adequada, que é 35 vezes o seu peso, divide ele por 1000, vai dar a quantidade exata do que o teu organismo precisa para você
Ficar bem. Fala em média, em média 2 litros por dia, mas aí depende do peso muito da pessoa, não do é indivíduo, assim também, né? Exatamente. Então, assim, e a alimentação é fundamental. Não exagerar nos industrializados, não exagerar nas gorduras, né? Dar preferência para frutas, verduras. Com isso, vai fazer com que você regularize o teu organismo, diminuindo o teu peso com exercício físico. Então, inicia uma caminhada leve, né? Não precisa você sair correndo. Ah, eu vou correr uma hora e meia. Não há necessidade. Faça 25 minutos. Só não fique parado. Não fique parado. Movimente-se. Regiane, o que, que a gente pode falar em relação ao cognitivo, né? Há uma prevenção, eu quero estar bem, quero continuar ativo, o que, que eu faço já para chegar lá e estar bem? Engajamento dele, né? E em casa mesmo, procurar fazer algumas atividades que dá para fazer, né? Joguinhos, caça-palavras, né? De erros, leitura. Eu não gosto de ler. Pega uma revista, um jornal, um livro, lê 15 minutos. 5 páginas, 2, comece aos poucos, né? Então, isso faz com que você comece a trabalhar teu cérebro. Pega, coloca uma música e tenta escrever alguma coisa. E depois você tenta lembrar a música que você estava ouvindo. Porque você vai trabalhando a tua atenção auditiva e visual. E forma o que é a questão da memória, né? Isso você pode estar fazendo em casa. Os familiares permitam, né, que os pais façam alguma atividade, continue fazendo, deixe fazer. Nem que deixe a vassoura no meio da casa. Deixa varrer, deixa lavar, deixa. Pega a meia, dá para dobrar, sabe? Vai guardar. Não tenho paciência. Tem que ter paciência. A gente vai, todos nós vamos envelhecer. Pretendemos todos nós envelhecer. E é uma questão de ter paciência, né? E na questão, já pegando essa parte cognitiva que eu falei, mais emocional, começou a perceber que tem uns vestígios, procure atendimento. Não tenha vergonha de falar, gente, eu estou triste, eu não consigo dormir, né? Que nem nós mulheres entramos na menopausa, então também temos uma questão que vai mexer muito com os hormônios, mexe muito com o nosso emocional. Então a gente precisa também ter esse cuidado, né? Diferente também dos homens, né? Então você, eu estou percebendo que eu não era mais aquela pessoa que gostava de fazer as coisas, estou mais quietinho, opa, tem algo diferente comigo. Então deixa eu procurar aonde que eu posso ir. Nós temos atendimentos gratuitos, tem atendimentos por plano de saúde, tem atendimentos particulares, vai depender de cada pessoa, mas não ficar, né, com vergonha, gente, eu não tem que buscar falar. Ajuda, né? Tem que buscar ajuda, né? Emocional, todos nós temos, todos nós passamos pelas questões emocionais. Não existe entender que todos nós vamos ter frustrações, decepções, mágoas, vamos ter alegrias. Então, assim, isso a gente vive várias vezes. Parte da vida, né? Alegria e tristeza a gente vive várias vezes ao dia, e isso é normal. Então, a gente tem que aprender a lidar com elas, entender. Tá certo. A leitura da vida, né? Aprender isso. Hudson, o envelhecimento da população é uma preocupação, né, para os órgãos públicos que precisam investir cada vez mais. A gente tem esse projeto lindo aqui em Cascavel, que é o Cidade do Idoso. Vem investimentos futuros, como é que está? A política do idoso, ela deve ser uma política prioritária. Em Cascavel, hoje, nós temos uma estimativa que tenhamos 45 mil pessoas acima de 60 anos. A estimativa para daqui a 10 anos é que esse número chegue a 100 mil pessoas idosas. Então, nós temos que ter um planejamento, uma organização com políticas públicas para garantir a este público um atendimento digno, um atendimento através de políticas de esporte, de cultura, de saúde, de alimentação. Inclusive, temos os restaurantes populares, que em Cascavel as pessoas idosas podem se alimentar ao valor de R$ 3,00. Então, são políticas públicas que nós temos que garantir aos idosos para que eles tenham uma vida saudável, e graças a isso nós temos já uma perspectiva de vida muito maior, né? Até algumas décadas atrás, a estimativa de vida era 60 anos. Hoje, temos pessoas com 80 anos ou mais bem, com saúde psicológica bem, saúde física bem. Então, é nisso que nós estamos buscando, trabalhando, para que nós tenhamos melhor qualidade de vida à população. Tá certo. Seu José, eu gostaria que o senhor fizesse um convite para quem está nos assistindo hoje, né? Baseado na sua experiência, no que mudou da sua vida, por estar interagindo, porque fez amigos ali no Cidade do Idoso, porque hoje tem uma rotina diferente, né, relacionada ao exercício físico, participa dos jogos lá, faz coisas que gosta, né, e se sente feliz. Pois é, venha participar da Cidade do Idoso, faz parte da nossa, do costume do brasileiro,
a não picar em casa. E viver em comunidade é uma satisfação enorme, porque ali você tem alegria, você tem tristeza, você ouve, você fala, e ao mesmo tempo a satisfação é grandiosa. E aprende também, né, seu José? Porque o senhor falava aqui nos bastidores, né, sobre uma médica que participou lá. Isso. E eles... Isso, mesmo recebendo informação sempre. Idade, a gente aprende e muito. Ah, e aprender aquilo que a gente fala, que nunca ocupa espaço, né, Hudson? Agora, quem quer participar, então, do Cidade do Idoso, que tem mais de 60 anos, como que tem que fazer um cadastro? É muito simples, não tem burocracia alguma, é gratuito. Basta procurar lá a nossa sede da Cidade do Idoso, que fica no Parque Tarquínio, falar com a nossa equipe, se inscrever. Pode, se quiser, escolher um dos dias da semana que fique melhor para fazer atividade, não tem problema, porque às vezes a pessoa idosa também tem outros compromissos, né? Às vezes... Não é obrigado a ir todo dia, gente. Tem todo dia lá à disposição, mas... Tem todos os dias à disposição, a gente se adequa de acordo com a agenda da pessoa, porque tem aquele dia que quer ficar com o neto, dar uma atenção especial à família, ótimo. Vai o dia que pode e assim a gente consegue interagir. E faz esse cadastro de maneira bem simples também, simples, direto lá. Simples, rápida e já começa participando. Uhum. Não tem burocracia. Basta ter 60 anos mais. Márcio, e para as atividades que são realizadas ali no ginásio, como que as pessoas fazem para participar? Porque daí tem que esperar, às vezes tem fila, né? Ver se abre vaga. Como é que funciona? Nós temos uma demanda gigantesca, né? E as três piscinas, às vezes, elas não comportam a demanda. Mas para quem quer deixar o nome na lista, é só se dirigir até a Secretaria de Esporte e Lazer, no administrativo, deixar o nome lá. Assim, quando abrir vagas, porque existe desistência, algumas pessoas viajam, mudam de cidade, aí acaba abrindo vagas. Aí faz um remanejamento dessa, a pessoas que perdem vaga porque faltam sem justificativas, né? Então, durante o mês, dois, três meses, um semestre... Sempre acaba abrindo vagas. Então, é reposta dessa maneira. O ideal é que vá pessoalmente lá? Pessoalmente lá, dá o nome... Ver todas as possibilidades de atividades. Isso, escolhe as atividades, nós temos a hidroginástica, nós temos a academia, nós temos o Pilates, né? Então, só chegar na secretaria, deixar o nome lá, assim que abrir uma vaga, a gente liga e já inicia o processo. Tá certo. Márcio, já vou pedir para você passar também a sua rede social. O Márcio trabalha bastante com pessoas idosas, quem quiser acessar mais informações, qual é a sua rede social, Márcio? Instagram, Márcio Cessantos 2017, e o Facebook é Márcio Santos Santos. Obrigada mais uma vez pela participação aqui. Regiane, querida, obrigada pela participação. Eu que agradeço. As pessoas que quiserem acessar conteúdos, você posta também? Posto também a conteúdos da questões emocionais, dessa questão de reabilitação, né, para a terceira idade, ou mesmo pessoas que tiveram AVC, que afeta, né, a questão, né, cognitiva, né, que é uma pós muito... Você vê um trabalho, né, que são técnicas que a gente trabalha, a reabilitação, o avanço dessas pessoas é bom, grandesco, né? Assim, sabe? Você começa a trabalhar, você vê as pessoas tendo a qualidade de vida, né, melhorando muito, né? Porque daí dentro do consultório é constante. Então, na minha rede social, que é Instagram, psicóloga Regiane Rote, R-O-T-H, também tem bastante conteúdos lá, vale a pena. Obrigada, Tari, pela participação. Seu José, muito obrigada pela visita aqui, por compartilhar, né, a sua experiência no projeto. Hudson também sabe que portas estão sempre abertas aqui para vocês, né? Obrigado pela oportunidade de levar informação às pessoas, que isso é o mais importante. Tá certo, até a próxima.